Sejam bem-vindos ao Jardim das Esculturas, maior parque de esculturas em rocha na América Latina, confeccionado pelo único escultor, Rogério Bertoldo. Com 70 mil metros quadrados de área, o jardim tem a sua primeira obra esculpida em 2005 em rocha de arenito Botucatu. Seu passeio será uma imersão na arte, consciência, natureza, contemplação e interação. Experiência única, conhecer seu Criador. Caminhe pelas trilhas, respire, contemple. Aqui tudo é feito pensando no seu bem-estar. Cada nicho de esculturas é único em sua história, de constante transformação de infraestruturas, jardinagem. O espaço ganha de uma a duas obras por semana. Rogério dedica-se exclusivamente a esculpir. Toda a minha inspiração para cada obra do espaço do Jardim das Esculturas vem de meu interno, vem da minha alma. A ideia sempre foi que as pessoas olhem, caminhando por ele, para si mesmas, para a missão que cada um tem aqui nesse planeta. O material que eu trabalho, que eu confecciono obras, vem do arenito, exclusivamente do arenito, do gênero Botucatu, abundante aqui na região. E elas estavam só me esperando. Não deixe de visitar a Montanha do Silêncio, explorar a Trilha da Mata, Espaço dos Shaolins, Caminho da Consciência, Faces do Mundo, Filhos da Mãe Terra, Refúgio, Lago dos Budas, História do Jardim, Índios, Fauna e Mulheres, Pais, Avós, Bisavós do Escultor. Inspire-se nas posturas de yoga, prática de Rogério. O jardim possui restaurante próprio com gastronomia diferenciada, um delicioso cardápio para alimentar corpo e alma do visitante. Para quem quiser desfrutar da paz do amanhecer do jardim, contamos com a Garden Pousada. Estamos localizados a 250 quilômetros de Porto Alegre, 78 quilômetros de Santa Maria, às portas da Quarta Colônia, 9 quilômetros de Nova Palma. Somos um espaço pautado no bem receber. Desejamos a você, sua família e seus amigos um ótimo passeio. Tenha olhos de ver e alma de sentir.